Alô, salve rapaziada, Lucas aqui, passando no final do vídeo, só pra mandar um salve pra esse leque daí que é o Pablo. Eu não sei onde que ele encontrou a lenda, não sei de nada, só sei que ele me chamou e eu joguei umas partidas com ele, gostei muito dele. E eu queria agradecer pelo carinho, não só dele, mas de todos vocês que estão me apoiando. E, mano, muito obrigado mesmo, obrigado por tá gostando dos vídeos e tudo mais, tá ligado? E é isso, rapaziada. Obrigadão mesmo. Só tenho a agradecer a todos vocês. E é isso, mano. Tenha um final de aí. Não sei falar mais. É isso.